O Festival de Prêmios da rede de supermercados Irmãos Lima teve uma mudança na premiação deste ano. Ao invés de veículo, serão sorteadas 10 motos, sendo duas para cada loja. Mais possibilidades dos clientes faturarem prêmios. São 10 motos, duas motos para cada loja. A gente está aqui com o Luiz, que é gerente de câmara do Rio Claro. Por que essa mudança? Foi pedido dos clientes? Foi uma reunião feita com a diretoria? Como é que era? Exatamente. Olá a todos, né? Estamos começando aí, startando a nova campanha. Sim, foram, na verdade, as duas situações, né? Por uma medida, há muito pedido de clientes que vinham pedindo por que não premiar mais pessoas. Então, a gente não tinha como mais aumentar nos carros, então a gente resolveu converter isso em motos, né? Então, aumenta-se consideravelmente as chances das pessoas ganharem, porque são 10 motos, né, para ser sorteado. E também, no caso, a gente já viu mais conveniência. Então, juntou-se o pedido dos clientes e a conveniência para o supermercado também, a gente acabou optando pelas 10 motos. Da mesma forma, a promoção do ano passado? Mesma coisa, não muda nada a campanha, como sempre, né? O procedimento é o mesmo, os clientes que adquiriram, fizeram suas compras acima de R$50 têm direito a um cupom, e se comprar os produtos das marcas participantes, têm direito a cupons extras. Não esquecendo que são 10 motos 0 km, 160 cilindradas, da Honda, são excelentes motos, e também mais 100 prêmios, então as chances são enormes para os clientes realmente ganharem os prêmios aqui com a gente. E o pessoal já tem procurado, né, Luiz? Sem dúvida nenhuma, a gente já soltou uma prévia que a campanha iria começar, antes mesmo dela ter começado há 2 semanas atrás, o cliente já até chegou a perguntar, cadê os cupons, vamos participar, porque as chances são maiores, mas aí agora, logo no início desse mês agora de julho que nós já iniciamos, a gente já começou com a campanha já. São muitas promoções que o pessoal deve aproveitar. Né? Sem dúvida nenhuma, e não esquecendo que também essa campanha do Mega Festival de Prêmios, que ela vai até janeiro, né, que ela começou agora em julho, a gente tem outras dezenas de campanhas de promoções internas também paralelas dentro da loja, que é o que faz com que os clientes realmente sejam premiados durante o ano todo. Para a comodidade dos clientes e telespectadores, a TV Onda Sul, como todos os anos, promove os sorteios ao vivo aos sábados a partir das 19 horas.